Teodoro. Teodoro. Teodoro Sampaio. Essa vida é frouxinha, rapaz. Só é bom ver. Piranga. Posso piranga. Hoje é do Pernambuco. Experimenta assim. Quando você for ligar ele, ele não está ouvindo aí, né? Aí você espera uns 30 segundos. Você para o carro e espera uns 30 segundos para depois você ligar. Aí ele queima aquele que está em excesso que está ali. Quando você voltar da partida, não tem. Quando você dizer que está com muita pressão, você sai e fica por ali, mereja um pouco. Entendi. Thank you.
10 segundos. Thank you.